Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos alunos, nossos quartos anos de Feira de Santana. É com enorme alegria que a gente recebe vocês aqui no nosso canal para mais uma aula. E hoje nós teremos aula de matemática e ciências da natureza. Vamos à aula. Como a pro falou para vocês na aula passada, nós vamos dar seguimento aí a aula de Matemática e Ciências da Natureza sobre frações, certo, gente? E vamos começar aqui com um vídeo para a gente revisar algumas coisas que a gente já viu sobre é, fração. Vamos lá? Olá, galera. Hoje, na nossa videoaula, vamos falar sobre um assunto bem legal. A imagem à esquerda nos dá uma dica. Vamos falar sobre fração. O que é fração? Fração é uma parte do inteiro. Nessa pizza, esse pedaço representa uma fração, um pedaço da pizza, uma fatia de pão é uma fração, uma colher de arroz é uma fração. Ou seja, a fração ela está presente no nosso dia a dia. Aqui nessa pizza, esse pedaço representa um oitavo da pizza. Ou seja, vamos comer um pedaço de 8. Nomenclatura. Assim como a adição tem nomenclatura, parcelas, soma ou total, a fração também tem a sua nomenclatura. O número de baixo chama-se denominador. Significa em quantos pedaços o inteiro foi dividido. Nesse caso, em seis pedaços. O número de cima é o numerador. Ele indica as partes que forem tomadas do inteiro, que foi comida, que foi tirada ou que foi dada. Então aqui nós temos um sexto da pizza. Isto é, um pedaço de seis. Vamos à leitura do número fracionário. A fração também é chamada de número fracionário. Primeiro lemos o número de cima, que é o numerador, depois lemos o número de baixo, que é o denominador. O numerador se lê normalmente. 1 2 3 4 e assim por diante, 11, 12. Já o denominador, fazemos uma leitura especial: inteiro, meio, terço, quarto, quinto e assim por diante, sendo que a partir do 11, acrescentamos a palavra avos. 11avos, 12avos. Essa fração, portanto, lemos 1 um, sétimo. Vamos ver se você aprendeu. Os números em vermelho, para você lembrar da leitura do denominador, que é uma leitura especial. Vamos lá? Primeira fração, fazemos a leitura primeiro do numerador, depois do denominador. Como é que ficaria? Dois terços. Muito bem. Segunda fração: tempo. Um sexto, isso aí. E a última, não vamos esquecer, que é 12. Temos que lembrar da palavrinha especial. Como fica? 4 12 avos. Nós temos aqui frações especiais. São chamadas de frações decimais. Porque tem como base o 10. Então, 1 um décimo. 10 vezes 10 é 100. 1 um centésimo. E 100 vezes 10 é 1.000. Mil, 1 um milésimo. E a representação em desenho? Como vamos representar quatro oitavos usando uma figura geométrica? Pode ser um círculo ou um quadrado. Se você escolher um círculo, vai precisar da ajuda de uma moeda, de uma tampa. Se escolher um quadrado, um retângulo, faça uso da régua. Então, aqui nós vamos escolher um círculo. Primeiro, nós vamos repartir esse círculo em oito partes iguais. O denominador indica uma divisão. Então, dividimos o inteiro em oito pedaços iguais. E o numerador ele indica as partes que foram tomadas do inteiro, comidas, retiradas. Então, nós vamos pintar quatro. Observando, quatro oitavos significa também a metade de alguma coisa. Aqui, no caso, a metade da pizza ou de um bolo. Falando ainda de representação em desenho, começamos lá com a primeir, o primeiro desenho. Ele está inteiro, portanto a fração fica assim. 1 um sobre 1. Um. A leitura, 1 um inteiro. Como ficaria a segunda fração? Ela foi dividida em 2 e foi pintado 1. Um. Vamos lá? 1 um meio. Segunda fração. Ela está dividida em 3 pedaços e foram pintados 2. 2 terços. Próxima. 3 quartos. Seguinte. Quatro sextos. Por quê? Porque ela foi repartida em seis pedaços iguais e foram pintados quatro. Última coluna. Um terço primeiro, o primeiro desenho. Segundo desenho. Um quinto. Porque ele está dividido em cinco e foi pintado um. Próximo. Um sexto. Fácil, não é? Aqui foi dividido em cinco e pintado três. Três quintos. E a última fração também representa a metade, dois quartos. Porque foi repartido em quatro e foi tirado dois. Exatamente a metade, porque dois é a metade de quatro. Isso, crianças. Só para vocês relembrar, relembrarem né, é, algumas das características que a gente estudou sobre o assunto frações, né? Onde. É, a fração ela vem ali indicada pelo numerador que é a parte de cima e o denominador que é a parte de baixo a parte de baixo que é o denominador sempre terá aí uma nomenclatura especial que é o que a gente vai estudar hoje certo o que, que é fração fração vem do verbo fracionar dividir logo a fração é parte ou melhor fração significa Parte de um todo inteiro que foi dividido em partes iguais. Então, fração indica parte, fração lembra divisão. E essas partes elas devem ser de forma igual, né? Tem que ser do mesmo tamanho. Por exemplo, a Pro trouxe aqui uma maçã. Essa maçã ela está inteira está inteira a maçã. É, nós temos aqui a pro Noelma se eu pegar essa maçã e dividir para nós duas a pro dividiu a maçã em duas partes essas duas partes elas têm que ser exatamente do mesmo tamanho para a gente dizer realizar uma fração né no caso se a pro tinha uma maçã, e ela dividiu em duas partes, então, e a PRO vai dar uma parte para a PRO-NOELMA, então nós teremos o quê? Uma parte de duas. Por quê? Porque uma a PRO entregou para a PRO-NOELMA. Então, uma parte de duas. Que a gente vai escrever na forma de fração, vai ficar um tracinho e o dois embaixo, onde se lê um. Meio, hum? meio que se indica metade, certo? Dando é, segmento, assim é, nós temos algumas representações aqui de fração, nós temos a mesma imagem, a mesma figura aqui. A mesma figura. O que, que vai diferenciar uma figura da outra é a forma como ela foi dividida. Aqui nós temos uma fração indicada aqui por quatro oitavos, né? Quatro oitavos. O que, que significa isso? A parte de baixo, que é a parte do denominador, indica quantas partes essa figura ela foi dividida. E a parte de cima representa a parte colorida. Ou seja, essa figura foi dividida em oito partes, sendo que quatro delas estão coloridas, certo? Essa outra figura. Foi dividida em quatro partes, sendo que duas partes dela está colorida. E essa outra figura foi dividida apenas em duas, onde uma parte dela está é, colorida. E aí vocês podem observar que a parte colorida é a mesma. Foi metade, não é? Metade na primeira, metade na segunda e metade aí também na terceira figura. Podemos dizer então que 4 oitavos, 2 quartos e 1 um meio são frações equivalentes, ou seja, representam a mesma quantidade de um inteiro. Se a gente pegar essa imagem aí como referência, né? Os termos de uma fração. Uma fração é preciso entender ao todo. O que é o todo? O todo é o um inteiro. A divisão desse todo em partes iguais. Foi o que a pró fez aqui com a maçã, ó. Que a pro dividiu a maçã em duas partes, o todo é a maçã, que é inteiro. Aqui nós temos partes, né? Duas partes iguais desse inteiro. Ao um número de partes iguais que se escolheu, né? Então, eu vou escolher aqui uma parte, vou dar para a pró Noel. Eu fiquei com uma, uma parte de duas. Então, geralmente, quando a gente vai fazer na forma de, de, de desenho de figura, é, a parte que a gente vai escolher é a parte colorida, que é a parte que a gente vai colocar aqui no numerador, né? Tal qual a gente tem aí uma figura que foi dividida aí em cinco partes. Cinco partes, essas partes estão representadas aqui do lado, esses triângulos, né? Cinco partes, onde duas partes foram pintadas. Essas, essas duas partes são. É, será aqui o numerador da fração, que é representado pelo número 2. E a quantidade que foi dividido é o 5, que é o denominador. O todo são 5 triângulos, que são cinco partes, que é o denominador. E a parte colorida é o numerador, que foram aí dois triângulos, certo? Aí a gente tem a fração dois quintos. Falando sobre fração e leitura de escrita, observe na situação o número fracionário um terço. Só para vocês terem uma ideia, passamos cerca de um terço de nossa vida dormindo. O que significa isso? Se a gente dividir a nossa vida em três partes, um terço que é uma parte dessas três, a gente passa dormindo. Como se lê essa fração? Um terço, né? Ao lermos uma fração, a leitura do numerador é realizada de forma direta: um, dois, três, quatro, cinco, um numerador. Já a leitura do denominador segue algumas regras, que são as leituras especiais, né? Aqui nós temos dois quintos, um décimo, cinco oitavos e três quinzeavos, que a prova vai explicar para vocês. Olha aqui como é que acontece a leitura de frações. Um meio, dois terços, só para. Não importa o que, que tem aqui em cima, não. O que a gente vai observar é o denominador que tem a leitura especial. O número de cima sempre vai ter uma leitura direta, né? Normal. Um, dois, três, quatro. Agora, o de baixo é que vai ser um numeral especial. Nós temos aqui um meio, dois terços, três quartos, dois quintos, um sexto, três sétimos, seis oitavos cinco nonos, um décimo, que é de 10, um centésimo, porque é sobre cem, um milésimo, que é sobre mil. Agora, se nós tivermos números diferentes desses aqui, que não seja o dois embaixo, o três embaixo, o quatro embaixo que é no denominador, o cinco no denominador, o 6 no denominador, o 7, o 8, o 9, o 10, o 100 e o 1.000 no denominador, nós vamos falar o um número de, de forma direta, né, a linguagem direta dos numerais e acrescentar a palavra avos. Então, 6, 21 avos, 6, 12 avos, 6, 13 avos, 6, 33 avos, 6, 97 avos, certo? Então, se for diferente disso aqui, ó, do meio, do terço, do quarto, do quinto, do sexto, do sétimo, do oitavo, do nono, do décimo, do centésimo, do milésimo, se for diferente disso aqui, a gente fala o um número de forma direta, igual aqui, ó, vinte é, e um, vinte e um avos e coloca a palavrinha avos no final, certo? parte inteira. Se eu como um pedaço de pizza, estarei comendo um oitavo. Ou oh, então significa que foi dividida uma pizza inteira em oito partes e cada pedaço é um oitavo parte, né? Um, um oitavo ou oitava parte da pizza, né? A pizza inteira é uma, foi dividida em oito. Se eu comer um pedaço, eu comi um de quantos pedaços de oito. Então, é um oitavo. Quer dizer uma fração dos oito pedaços em que a pizza foi dividida. Se eu comesse dois pedaços, estaria comendo dois pedaços de oito, ou seja, dois oitavos. Frações e culinária. Aqui a pro trouxe para vocês. Uma receita é, de massa de pizza, né? Nessa receita, nós encontramos algumas frações é, nela, por exemplo, nós temos aí ingredientes: duas e meia de xícara de farinha de trigo. Então, dois é um número natural. Um meio, um meio representa a metade de uma xícara que é um número fracionário, é um número racional. Nesse caso, nós temos um número misto, né? Dois e um meio. Então, número misto. Uma colher de sopa de fermento para pão. Três quartos de xícara de leite morno. Significa que numa xícara, a gente vai colocar três partes da xícara. De quatro partes, né? Se a xícara ali... É, foi dividida ela cheia em quatro partes, três delas a gente vai colocar aí o leite morno, um quarto de xícara de óleo de azeite e uma pitada de sal. Modo de preparo: dissolva o fermento no leite morno, acrescente aos poucos a farinha de trigo, o sal e o óleo, abra a massa e deixe descansar até crescer. As por 15 minutos antes de colocar o molho de tomate e o recheio. Essa pizza aí ela rende oito pedaços. Então se você come um pedaço de oito, nós temos um oitavo. Se você comer dois pedaços, você comeu dois oitavos. Se foi três pedaços, três oitavos. Quatro pedaços, quatro oitavos. Cinco pedaços, cinco oitavos. Seis pedaços, seis oitavos. Sete pedaços, sete Oitavos se você comeu a pizza toda, oito oitavos, porque você comeu todas as partes? Você comeu um inteiro, certo? Vamos testar o conhecimento de vocês nessa questão 1: um, qual a fração que representa esta figura? Qual dessas frações? Um nono, um décimo ou um onzeavos? Qual é, gente? Escrevam aí o que vocês acham, letra A, B ou C. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A pizza foi dividida em 10 partes. Se só está pintada uma parte, é uma de 10. Então, é 1 um sobre 10, que a gente lê um décimo, certo? Quem respondeu a letra B está correto. A questão 2. Qual a fração que corresponde a essa imagem? Dois onzeavos, dois décimos ou dois dozeavos? Vamos ver quantas partes tem essa pizza. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze foram pintadas quanto? Dois. Duas partes de doze, então é dois dozeavos, alternativa C. E a terceira questão, qual dessas alternativas aí representa essa imagem? O A nove dozeavos, B dez dozeavos ou C onze dozeavos? A pizza tem ó um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze Doze. Doze pedaços. Quantos foram pintados? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove doze avos. Qual a alternativa? A letra A. Isso. A nossa aula, gente, ela se encerra por aqui, tá? Façam as atividades, exercitem aí. Façam divisões aí de coisas, pode ser divisão de pão, divisão de uma banana, para que vocês compreendam o que é que é uma fração. Fração indica uma divisão, certo? Onde nós teremos um numerador representando representando a parte escolhida. E o denominador vai representar a quantidade de partes que foi dividido aquele objeto ou aquele alimento, certo? Façam as atividades de vocês, cuidem do material para que possa ser entregue aos professores de vocês para fazer as devidas correções e assim poder avaliar vocês melhor, tá? Um beijinho no coração de cada um de vocês e daqui a pouquinho a gente volta com mais uma aula. Tchau, tchau!